pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Eu sou o Roberto Bessa, você está no Trilhas e Mochila. Hoje está aqui, ó, meu pai, seu Roberto aqui atrás, ó. Tudo bom, pessoal? E a gente tentou novamente ir ali, ó, no Parque Natural Municipal de Petrópolis. Mas já deixo aqui a informação com vocês. Dia que tá chovendo, não abre. Se chover um dia antes, não abre. E se tiver ventando, não abre. Ou seja, até pra gente voltar aqui sendo morador da cidade fica meio difícil. Então, foi minha última tentativa. Não pretendo mais planejar de vir aqui. Porque não vale a pena. Então, se eu tiver aqui em algum parque, fazer alguma gravação pra vocês, eu vou lá no Cremeri, que é perto de casa, que tem os dias certos para abrir, com chuva, com sol, com tempestade, ou que seja que for. E eles alegam ali que é por questão de segurança. Mas, enfim, né? A gente consegue fazer a travessia Petrópolis-Teresópolis na tempestade e não consegue entrar no parque aqui com vento. Não tô aqui pra dizer se tá certo ou errado. Aí eu deixo com vocês dizer isso. Mas essa foi a segunda tentativa e eu não vou tentar mais vir aqui. Não sei como é que tá o áudio aí, porque tá ventando bastante aqui hoje. Então é isso, pessoal. A gente tentou. As informações sobre o parque vão estar aqui embaixo na descrição do vídeo. E... enfim, mais uma vez a gente não conseguiu trazer aqui essa trilha Rudolf Born pra vocês. Mas eu já tenho ela gravada aqui no canal, vou deixar aqui no card, beleza? Então, sai do sofá, vem pro mato e a gente se vê no próximo vídeo, beleza? Um abraço. Até a próxima. Tchau, pessoal.